Bem-vindo a mais um vídeo aí no canal, rapaziada. Já confere aí se você é inscrito do canal. Se ainda não for, se inscreva e deixa o dedão no like nesse vídeo aí. Isso ajuda muito no desenvolvimento do canal e eu posso estar trazendo cada vez conteúdos melhores aí para vocês. Esse vídeo tem a parceria dos escapamentos GRS. E confira a partir de agora as imagens do treino da final da Copa SMR de 2022. E não perca esse vídeo, que no final do vídeo tem a entrevista completa com o Nenê Narrador e o Ganso da GRS, trazendo muitas novidades aí para vocês. Da fronteira, vem de longe pra curtir com a gente. Santa Cruz do Sul sendo
754 e 190. Bota os Rider no chão pra frear. Vou frear com os Nike. Meu Deus do céu, hein? Olha lá onde vai parar o piloto freando com os pés. Graças a Deus, tudo certo. 190. Já bateu a velocidade igual a do Mangla Motos aqui com, na última puxada, na penúltima evento, a Mangla Motos colocou 190 km por hora com o Andreoli e agora o Richelli. 190 na sua segunda puxada com o protótipo da Velsim Preparações. Metal Fire, os combustíveis dos campeões. Galera da Guaíba Moto, da Guaíba, cidade de Guaíba. Já voando baixo com o seu protótipo na sua segunda passada. A dozinha da CPM26,
Vitão Fernandinho. É os guri. Se Deus quiser, vamos fazer um baita evento hoje com cobertura completa. Do meu amigo Fernando Muniz, vem cá. Certo, 7, 712, 148 km/h. Vai rolar o terceiro da TV, esses acabamentos.
líder. Lembrando que aqui é só treino, mas a gente já vai tirando uma febre de como serão as largadas válidas. O Andreolo já colocou 8.246, o recorde é 8.216 do Zayke, lá da cidade de Guaíba. Será que vem recorde aí, hein? Extra oficial? Será que vem recorde extra oficial? Expectativa é sempre grande, vamos ver. Vem pra virar, vem pra virar. 8.280. O recorde é 8.216. 8.280. A galera da companhia, galera da garagem 051, de novo o Leandro Andreolo. Do Intervão da equipe, gol, falta o gol. Direita. O foco foi 75. Para a esquerda. Thank you.
passe 20 minutos. E às 19 horas é desligar a sinaleira para o intervalo, fechamento das planilhas. Só vai! Na sequência, início da marcada. Então, atenção para a transmissão do três pontos aqui. Você chega na marca, não fez a sua inscrição e não acessou a pista para fazer o seu treino de reconhecimento. Proibidas lá em São
281 na 125 da TS Motos. Fica com vontade aí, abre teu coração pra gente. Quem não te conhece aqui de Santa Cruz do Sul, tá? Vamos pra conhecer um pouco mais desse cara aí. Então, galera, aí, ó, porra, o evento aí é uma honra estar aí presenteando aí, vendo as fotos correndo aqui, tá? E pra mim, assim, ó, Corridas Proibidas ali foi um desafio, né? Um desafio de mostrar o nosso melhor. E fomos pra lá e conseguimos trazer a coroa, né? E hoje aí, eu acredito que veio de tempo baixo aí. A galera tá pegando bem firme aí, as motos estão correndo demais, né? Ziguela, e pra quem chega na coroa, que nem o Mango, a galera que já andou, a chegar na coroa é uma missão muito difícil. Manter a coroa é uma missão mais difícil ainda. Ziguela, vai tentar melhorar a moto, vai tentar seguir com o equipamento com o que já tem, qual é, você pode dizer pra nós qual é a estratégia pra botar essa coroa em jogo de novo, que eu sei que, cara, eu tenho sonho de ir ainda, eu acho que um dia eu vou estar lá com vocês na beira da pista. E, mano, conta pra nós aí. Cara, assim, ó, Corridas Proibidas, primeiramente, não tem nenhuma moto ruim ali andando, né? É só dragão, só coisa forte mesmo. E, assim, a gente, preparação a roxa é sem fim, né? E sempre tem alguma coisa pra melhorar, né? E nós vamos estar melhor aí, que vem, se Deus quiser. Então, um recadinho pro Manga, se quiser tomar a coroa, vai ter que batalhar, então. Vai ter que ganhar bastante. Pode crer, Ziguela, fica à vontade, meu irmão. Tamo junto, qualquer coisa que precisar aí, chama no grito aí. Galera, pequeno intervalinho, lembrando, durante 20 minutos. Você já ouviu falar? Lá em Pelotas, o cara faz sempre brincadeira quando tem patrocinador, camiseta, brinde. O cara faz uma brincadeira com os casal. O casal apaixonado faz uma pequena declaração de amor e leva print camiseta de patrocinador. E eu tô com umas camisetas da hora ali, da GRS Acampamento. Será que aqui em Santa Cruz do Sul a gente vai ter casal apaixonado? O que tu acha, Fernando? Vai. Vai ter, será, mano? Então vai tá. Muito. Vou dar uma banda pelos boxes aí e vamos ver se vai ter casal. Eu não sei, mano. Eu não sei se eu vou encontrar aqui casal disposto a ganhar a camiseta da GRS Acampamentos. As camisetas pra você chegar de líder em qualquer evento com a camiseta GRS Acampamentos. Daqui a pouquinho vão estar dando uma banda pelos boxes aí e vamos ver se a gente vai ter casais apaixonados expostos a ganhar camisetas da GRS Acampamentos. Daqui a pouquinho voltamos então com tudo. Com as largadas aqui, vamos começar, Lucio, da categoria, moto de rua. Cada próximo ao box 21, Anderson Ganso. Vou pegar a palavra aí, o Ganso também. Galera da área de marketing, olha bem pra falar com a gente, como é que tá. A expectativa para 2023 da GRS Escalamentos. Os escalamentos campeões. Você está presente aqui no nosso amigo Ganso. A marca dos campeões. GRS Escalamentos. Fazendo a com a Margot. Tá bom, leitinho, galera. Tá bom, pessoal, das ambulâncias, eu vou passar mal, hein? Tá bom, leitinho, hein? Não tem miséria.
Pode crer, bom lanche pra vocês lá. É, nas ambulâncias, que é o nosso anjo da guarda aí, sem asas, se for necessário, claro, vão ser. Vamos dar o seu trabalho, mas se você quiser, vão ser menos espectadores nesse evento. Coisa linda! Os boxes totalmente lotados, os melhores pilotos do Rio Grande do Sul, também de Santa Catarina, reunidos aqui para brigar não entre si, mas brigar contra o relógio, contra os recordes. E claro, brigar pelo título na temporada 2022. Depois de um ano cheio de tribulações, uma abertura de campeonato com chuva, não conseguimos finalizar todas as puxadas. Depois da outra etapa, também tivemos problema com o horário, não conseguimos finalizar. A gente vem para hoje finalizar com certeza com os melhores. Quem tinha que estar aqui, com certeza está presente. Quem tinha que estar aqui, com certeza vai dar show. E a gente vai usar essa arma que é o microfone para passar toda a emoção de dentro da pista para fora da pista, para torcer da galera que vai estar vibrando a cada puxada. Seja ela Deus da motoneta, até a categoria Super Força Viva, seja você com uma moto de R$1.000 ou com uma moto de R$100.000, para nós, a organização, vocês todos têm o mesmo valor, que é dar show dos 200 mil metros mais rápidos do estado aqui em Santa Cruz do Sul. Está chegando aqui o Ganso. Vou pegar a palavrinha dele, essa fera aí. Conheci o Ganso só pelo YouTube. Bora, meu patrão, o bagulho tá louco. Sempre prestigiando todos os eventos aí nos quatro cantos do Brasil. Ganso, primeiramente, meu irmão, uma honra poder estar te conhecendo, sem ser pela televisão, pelo celular, conhecendo aos vivos. E mais uma vez a gente vê que tu é o cara mesmo que a gente vê pelo celular, tem o mesmo cara. Te vi em todos os boxes aí, conversando com todo mundo. Eu acho que todo cara que quer prosperar, todo cara que quer desenvolver cada vez um equipamento de ponta, cada vez quer melhorar, o cara tem que conversar com todo mundo. Com quem usa o escapamento, com quem não usa. Sabe por que o cara não usa? Por que o escapamento que ele está usando é melhor, entre aspas, é melhor que o GRS? Isso, cara, eu já vi várias vezes, tu sempre já rodando com todo mundo. E, cara, e tu sabe que isso é o caminho certo, acredito eu, para a GRS se manter no número um dos escapamentos aí. Porque é ouvindo, né? Não é? Tu, com certeza, tem uma mente brilhante que desenvolveu o primeiro. Mas o segundo, o terceiro, foi num conjunto com os preparadores, dos melhores preparadores do Brasil, para chegar hoje a GRS, com certeza, dando as motos mais rápidas do Brasil aí. E com certeza, em breve, de toda a América Latina, indo para o Uruguai, para a Argentina, porque com certeza o potencial tem. Primeiro, então, muito obrigado. E queria que tu desse a tua palavra, o que tá achando do teu evento, do nível da galera. Como eu falei com o Ezequiel ali, os tempos começaram altos e agora já teve vários recordes quebrados aí, sinal de que a galera tá realmente focada num só objetivo, que é brigar pelo reto. Primeiramente, muito obrigado. Então, fala pra gente aí como é que tá o desenvolvimento dos escapamentos e o que tá achando do evento aí aqui em Santa Cruz do Sul. Olá aí, rapaziada, boa tarde. É uma satisfação, mano, a gente vir de Curitiba e tá aqui no evento com vocês prestigiando. É uma viagem bem longa, de 1.000 quilômetros, né? O Miller também, parceiro nosso, veio de mais longe aí, nos 1.500 quilômetros. E é surpreendente, que é um sonho que eu tinha de vir para Santa Cruz, que é, acredito eu, o maior campeonato do Brasil. É o campeonato que mais é disputado e mais dá moto. Que dá mais, 120, 130, 150 motos e por aí vai. É bem diferente do que a gente vê pelo Brasil. O nível não é apenas a quantidade de motos. O nível é altíssimo. A gente vê que é 4 mm, as motos montadas, 210 protótipo, as Twister aqui é fora de base, né? E a respeito do desenvolvimento dos escapamentos, a gente vem buscando, né? Como você falou, a gente correu atrás ali do primeiro. E eu acho que a gente não consegue nada sozinho, a gente tem que ter as parcerias, as pessoas realmente que vestem a camisa GRS e que sempre. A gente tá sempre tentando melhorar e você tem que escutar muito. Às vezes não é o que você queria escutar, mas para você evoluir, para você melhorar, você tem que abaixar a cabeça ali, vamos fazer, vamos testar. E realmente é gratificante quando vem o resultado, né? A gente tem inúmeros parceiros aqui, o Ziguela é um cara que tá aqui foi o cara que acreditou na GRS lá no começo, o primeiro equipamento do Brasil ali, vamos dizer, para arrancada, foi do Ziguela. É tudo na contramão de tudo que usava na época. Ele falou, vou acreditar, vou colocar. E hoje tem aí uma das motos mais rápidas do Brasil. Acabou de ganhar o Corridas Proibidas aqui em Santa Catarina. Que com certeza, das motos montadas de rua, categoria com regulamento, com peso, é a categoria mais foda
O Mangla tá aqui também, que sem palavras, não tenho o que falar. É, Branca de Neve ali vem assombrando, vem assustando aí a rapaziada. Então, é motos aí que já andaram aqui, que vocês já viram andar moto sem peso, coisas proibidas, é de assustar. É, o Adão, o Andriolo, que toca essas motos bravas aí, fora de base. Né? E por aí vai. O Miller Motos aí também virou 6-4 aí, tá louco? A moto patinando tudo e por aí vai. Então, é uma empresa que eu me espelho muito, a GRS, e é aqui, vamos dizer, o fundador é aqui, que é a Fiotech, né? Que é do Anderson Dick lá. É impressionante a evolução que teve, né? Que é o anfitrião aqui da cidade. E hoje até fez, ontem, né? Eu acho que o lançamento da FT700 ali é coisa absurda. Então, são pessoas que a gente vê que tudo tem um ciclo, é uma caminhada. Ninguém começa no topo, você conquista isso. E com as parcerias certas, com certeza a gente vai chegar muito mais longe. É, isso aqui é só o começo. É, a gente veio no SML para prestigiar esse evento e ver o que é realmente o SML. E com certeza no ano de 2023, se tudo correr bem, a GRS vai estar aqui em todas as etapas do ano. E a gente quer fazer uma surpresa aí no final do campeonato para os campeões que usam o escapamento da GRS. Então, fiquem aguardando aí, rapaziada, que o esporte vai estralar, hein? O negócio é um bagulho louco. Parabéns a todas as equipes, a todos os pilotos que estão aqui. Me perdoe se eu esqueci do nome de alguém aqui, mas é como é muita gente, é muitas, muitas pessoas que estão ao nosso lado. A gente não acaba lembrando de todos, mas com certeza todos estão guardados aqui no nosso coração, que fazem parte do sucesso dessa empresa. Com certeza a gente vai chegar muito mais longe e vai estar muito mais próximo de vocês também. Que massa! Só mais uma pergunta. E o desenvolvimento do escapamento, sabe que eu comecei nas arrancadas lá em 2001, tempo de RD, 401 metros, ganhei do Lúcio, há muito tempo, o Lúcio nem se lembra, mas o Lúcio é meu filho. 2001 ganhei dele, em Santa Maria lá. Faz anos! O Guita nunca ganhei, o Guita já era outro nível. E hoje em dia, acho que eu sou do Veloterra, sou do Velocross e tal. E como é que a gente imagina os GRS começando a ser usados já nas pistas de Veloterra e motocross? É uma tendência também da GRS começar a investir nessa área, porque é uma área que também precisa de potência, precisa de cavalaria, e a GRS, quando vê, pode entrar de cabeça também para brigar com os escapamentos aí que estão hoje reinando, né, nessa área do motocross e do velocross. E já tem uma possibilidade, como é que já tem algum escapamento? Eu não estou sabendo como é que está a situação, Gans. Aí você me coloca assim no Wikipedia. Rapaziada, então vamos lá. Em primeira mão, eu venho do motocross, eu comecei a andar no motocross com 8 anos de idade e andei até em 2004 no motocross. E a gente está migrando agora pro off-road também. A gente tem algumas motos já em mente, CRF 330. A gente já tem uma moto. A gente já comprou uma CR 220, 2020, que é a última. Sim. Que saiu, né, 230, e a gente já encomendou uma 250F também, que agora acredito que ali até fevereiro, março já vai estar à disposição. Então a gente quer entrar realmente na parte do off-road. A gente nunca imagina aonde está a nossa empresa, aonde nós podemos chegar. É como eu falo novamente aqui, eu acho que o Anderson Dick nunca imaginou onde ele poderia chegar, né? E o pessoal vem pedindo muito. Eu nem não tinha intenção, a princípio, de fazer escapamento para off-road. Só que o público vem pedindo, algumas pessoas, alguns clientes, utilizavam curvas de concorrentes e colocaram a Pantera Extreme, que é o nosso escapamento mais novo, né? O mais atual aí, e deu muito resultado. Então, de uma insistência assim desse pessoal, a gente tá migrando aí com essa parte do off-road. Então pode ter certeza aí que fevereiro, março, a gente já vai ter esse escapamento 230, 250F. Então tá aí, ó. Se tu quiser um piloto pra testar, eu já ganhei luz na arrancada, sou meio bom no Veloterra também. Se quiser um bom testador do escapamento, eu gosto de me atirar no chão de vez em quando, quebrar alguns braços, algumas pernas, mas aí faz parte. Pessoal, uma honra, meu irmão. Seja bem-vindo. Que tu passe aí uma boa noite de competição aqui. A porta da cidade de Santa Cruz, do autódromo, tá aberta aí pra GRS. Pode ter certeza, 2023 será de grandes
promessas aqui dentro da pista e tudo que precisar aí, pode ter certeza que aí o Fernando Mucci, que é o cara que divulga tudo no YouTube, tem um canal bacana, um canal direcionado diretamente para o mundo off-road. E quando saem os escapamentos aí para as 230, pode ter certeza, cliente número 1 aqui já sabe, né, 50% de desconto, é para os guris, né? Tá bem, Nelson? Muito obrigado a ti, a toda a tua equipe. Gente, vamos poder passar aí, ó, galera aqui faz um marketing aí, ó, é os guris. Cabelinho na régua, meteu até o cabelinho na régua, guri. Tá bem, galera? Dançou, tamo junto. Porta tá aberta, se quiser falar depois alguma coisa, de alguma conta, tamo liberado. Galera!